O Natal chegou aqui no Dilha Labs e hoje eu vou mostrar para vocês a minha coleção de placas de circuito impresso com tema natalino. Eu já desenvolvi muitas placas com esse tema. Na verdade, há um tempo atrás a gente tinha até um evento aqui no canal que se chamava Dilha Labs PCB Challenge, que acontecia todos os natais. Esse ano nós não tivemos o Dilha Labs PCB Challenge, mas mesmo assim quero compartilhar alguns designs incríveis que eu já fiz e que a minha comunidade já desenvolveu também. Desenvolver placas de circuito impresso temáticas, como placas de circuito impresso natalinas, é uma ótima forma de você evoluir as suas skills em hardware. É uma ótima forma de você começar também a desenvolver placas de circuito impresso, conhecer e testar essa tecnologia, para que depois você possa aplicar em outros projetos mais importantes para você também. Quando a gente está começando, a gente comete muitos erros. Vocês vão ver hoje que algumas plaquinhas minhas têm alguns erros, então é ótimo você começar com projetos assim, artísticos e numa brincadeira para você conseguir evoluir suas habilidades, para que quando você for de fato botar a mão na massa, você já tenha aí as habilidades para desenvolver tudo certinho. Então vem comigo se inspirar um pouco, conhecer esses projetos e talvez aí eu te encoraje a desenvolver a sua placa de circuito impresso natalina também. Se você fizer, não esquece de me mandar, tá bom? Nosso vídeo de hoje ele é patrocinado pela PCBWay. A PCBWay é uma fábrica que produz placas de circuito impresso que tem um excelente custo-benefício. A PCBWay é parceira em diferentes projetos que eu faço por aqui já há 3 anos. A gente já desenvolveu vários projetos em conjunto e esse ano eles me mandaram um presente de Natal. E eu tô fazendo esse open box com vocês para mostrar todos os mimos que eles me mandaram por aqui e também para falar para vocês que aqui na descrição desse vídeo tem um link com 5 dólares de desconto para você fazer a sua primeira placa de circuito impresso. No vídeo de hoje eu vou mostrar várias placas de circuito impresso com temas natalinos. Algumas delas são da PCBWay, que eles me mandaram junto dentro desse presente. Outras foram designs que eu mesma fiz e alguns designs foram feitos por vocês. Se você quiser aprender mais sobre desenvolvimento de placa de circuito impresso, tem vários vídeos aqui no meu canal mostrando como que você pode começar. Te convido a assistir esse vídeo e a conhecer vários designs de placas de circuito impresso muito inspiradores para você fazer os seus designs por aí também. Essa daqui é a minha coleção de placas de circuito impresso natalinas. Algumas delas fui eu que fiz o design, outras foram vocês que fizeram, pessoas da nossa comunidade que desenvolveram esses designs. Esses aqui foram os primeiros designs natalinos que eu fiz, né? Eu já tinha feito placas de circuito impresso. Esse aqui foi o primeiro Julia Labs PCB Challenge que fizemos. Ó, Julia Labs PCB Challenge de 2021. Então, foi esse design aqui que eu fiz. Eu acho até que eu tenho uma que tá funcionando aqui. Só um momento. Deixa eu pegar uma montada. Vamos lá, faz tanto tempo que eu não ligo essa plaquinha. Será que ela ainda funciona? Aqui, mais ou menos. Ela tá com alguns probleminhas aqui nos LEDs, mas olha só, a ideia é que esses LEDs aqui atrás da placa, nessa área da placa, eles apareçam aqui para frente, ó, tá vendo? Passando a luz por essa parte aqui da placa de circuito impresso, que eu deixei apenas na fibra de vidro, e iluminando a plaquinha de Natal. Essa plaquinha aqui, ela teve um problema, na verdade. Eu esqueci de fazer uma das trilhas. Então, olha só, ficou faltando essa trilha aqui que eu precisei acabar fazendo depois com um pedacinho de pad de componente eletrônico, tá vendo? Ó. Mas mesmo assim, ela ficou muito bonita, ficou bem legal e foi um erro assim, mínimo, que passou despercebido mesmo. Eu me perdoo porque realmente, no momento que eu fiz essa placa aqui, era um dos meus primeiros designs, eu tinha menos experiência do que eu tenho hoje. Depois, nós tivemos a placa do ano passado, ó, de 2022. Olha só, essa placa aqui, ela é a minha favorita de Natal. Eu achei que ela ficou maravilhosa, ficou linda. Tem já no meu Instagram também mostrando o processo de montagem dela. E eu achei que essa daqui ela ficou uma graça mesmo. Gostei demais dessa placa aqui. Tanto em vermelho quanto em branco, e eu realmente não consigo decidir qual que eu mais gosto, porque as duas ficaram perfeitas. A única coisa que eu gostaria de mudar nessa placa é esse conector de bateria aqui. Eu não quero mais usar esse tipo de conector, porque eu achei ele muito difícil de tirar e colocar a pilha. Ele tem outro problema que é a solda dele na placa. Eu achei ele muito difícil para soldar, então eu vou trocar por um outro conector já para os meus próximos projetos. Agora nós temos os projetos que eu recebi da PCBWay esse ano. Olha só que lindinho. Esse daqui é um biscoitinho natalino.
E que vem com esses LEDs aqui, que são um charme, LEDs RGB que são automáticos, ó. Então eles vão piscando nessa configuraçãozinha. Esse, cada um desses LEDs aqui tem um microcontrolador dentro deles, por isso que eles já saem piscando assim. E a placa, ela é com um design muito bonito, ó. Uma bateria, o botão e os LEDs, tá vendo? Uma eletrônica simples, mas que trouxe todo um charme aqui nessa plaquinha. E eu gostei muito também desse detalhe para poder pendurar ela na árvore de Natal. A próxima placa também da PCBWay é essa placa no formato de árvore de Natal, que ficou uma gracinha. Eu pensei muito em fazer o design desse ano como árvore de Natal, mas eu acabei escolhendo fazer algo mais parecido com uma guirlanda. Mas essa árvore de Natal, ela tá uma gracinha, ó. E ela pode ficar tanto desse lado quanto desse lado, porque os LEDs ficam, ó, nas duas faces. Agora eu vou apresentar para vocês alguns designs do Caduzios. O Cadu, ele já participou do Dilelab Speed Challenge, mas o Cadu também produz várias placas de circuito impresso natalinas. E essa daqui foi uma delas que ele fez aí em comemoração ao Natal. Esse foi o Natal de 2021. Ficou uma graça a placa, olha só, no formato de árvore também. E esse aqui, ele é um pingente para árvore. Olha só, não tem nenhuma eletrônica. É apenas realmente um pingente maravilhoso feito de PCB para o seu Natal. Ele também fez uma rena, que eu achei uma gracinha também, ó. Vocês conseguem acompanhar os trabalhos do Cadu aqui, ó, por caduzi.us. Tá vendo aqui, ó? Vou dar um zoomzinho. Ó, que bonitinho. E o legal é que a perfuração aqui, ó, da placa é no olhinho da rena. O Cadu também fez essa maravilhosa estrela, e essa daqui sim é uma placa que tem uma eletrônica. A ideia é conectar aqui um ESP01 e fazer vários LEDs RGB aqui piscarem atrás dessa estrela, ou na frente, né? Depende qual lado você quer mostrar. Mas a ideia é ser aí uma estrela, a estrela principal do seu Natal, né? Então, colocar aí na árvore de Natal, num local bem evidente, ela fica bem show mesmo. Esse projeto aqui ele usou para participar do Julia Lab Speed Challenge. A ideia desse projeto é ser uma anjinha que tem os olhinhos com LEDs aqui. Olha só, tem a conexão de um ESP01, tem os LEDs aqui na sainha do manto e também tem um buzzer para programar e fazer musiquinhas tocarem. Então é um pingente de Natal que toca musiquinha. E o legal é que o Cadu colocou nesse projeto aqui, olha só que bacana, ó, vou dar um zoom. A entrada para energizar essa placa é numa entrada USB, tá vendo, ó? Então ele deixou um cabo USB na árvore dele, disponível justamente para pendurar a anjinha já pelo cabinho USB. Muito gracioso. Falando em Dilelab Speed Challenge, temos um dos projetos que a Lele fez para o Dilelab Speed Challenge. E esse projeto aqui ele é muito bacana. Ela é uma big placa de circuito, olha só. Preenche toda a minha mão. E tem todos esses detalhes, esses recortes aqui na parte do chifrinho da rena. Tem os LEDs aqui em volta e tem uns botõezinhos aqui. A ideia dessa placa é usar junto com um Arduino Nano. Então, é conectar o Arduino Nano aqui, energizar ele e também programar ele para interagir com esses diferentes LEDs aqui e com o buzzer que ficou estrategicamente posicionado no narizinho da rena. Uma sacada genial e eu amei esses recortes aqui na placa, eu acho que deram todo um charme. Ainda participantes do Dilelab Speed Challenge, temos o Demaneiro, que ganhou o Dilelab Speed Challenge primeira edição, que ele fez um conjunto de placas de circuito impresso. Olha só que legal. Então, ele fez várias placas que interagem entre si e que montam esse presépio. Tô vendo, ó, que bonitinho. E aqui em cima nós temos todos os LEDs aqui em cima do presépio. E o mais interessante desse projeto, que eu acho que foi o que fez com que ele ganhasse, foi a sacada de fazer com que todos esses LEDs aqui fossem controlados por um Atini. Então, o Atini, ele é conhecido por ser o pequenininho, né? O Tini pequeno, e ele fez essa sacada do CI do Atini ser parte aqui desse cenário, ser parte da manjedoura. Então, foi uma sacada muito legal. Foi uma brincadeira com o Natal, com a eletrônica, que ficou um luxo, né? Tanto por isso que ele foi aqui o nosso querido vencedor do Dilelab Speed Challenge. Outras placas que eu recebi também no Dilelab Speed Challenge foi essa daqui, que ficou uma gracinha, né, gente? Olha só, é uma pixel art aqui em forma de placa de circuito impresso. A ideia é ela ser um quadrinho, então, ó,
Dá para colocar ela em algum local da casa, ela fica bem decorativa e ficou uma graça também. Olha que bonitinha. Último de designs aqui que eu ganhei. Temos a placa do Guilherme, que também participou do Giga Live Specific Challenge, e ele fez toda na eletrônica aqui para conectar esses LEDs. Eu até vou tentar ligá-la aqui. Eu não tenho certeza se ela tá ligando mais. Vamos ver. Aqui, eu tô com essa bateria bem fraquinha, mas acho que tá dando para ver, né? Os LEDs, ó, eles vão acendendo em sequência. E toda essa sequenciação de LEDs, ela foi feita toda na eletrônica pelo Guilherme. E ele conseguiu juntar todo esse estudo dele aqui num design que ficou uma graça, né? Vai dizer, gente, uma linda placa. Gente, eu quase esquecendo de mostrar para vocês, ó, a placa do Grinch. E além de demorar para montar, eu cometi muitos erros no circuito dessa placa, porque eu dimensionei muito mal as baterias para ela. Então, no fim das contas, eu tive que fazer uma gambiarra muito maluca, substituir o pad de bateria, fazer umas ligações extras, colocar os LEDs aqui. Mas olha só que legal que ficou no fim das contas, ó. Essa daqui é a placa do Grinch e ela pisca aqui o gorrinho de Natal. É, o triste é que fazendo essas modificações eu acabei perdendo os LEDs que ficariam nos olhinhos do Grinch. A ideia é que os olhinhos dele aqui ficassem piscando vermelhos. Mas acabei perdendo esses pads por conta de que o pad da bateria acabou ficando em cima, na frente dos olhinhos. Então eu não tive como colocar os LEDs ali também. E aí, gostou de conhecer minha coleção? Se você tiver uma placa de circuito impresso artística ou com tema natalino, não esquece de me mandar também. Compartilhar seu projeto comigo que eu vou amar conhecer. Realmente espero que esses designs tenham te ajudado e te inspirado de alguma forma. Eu desejo a todos vocês um feliz Natal, um excelente ano novo e que os projetos de vocês continuem evoluindo a cada vez mais. E se vocês gostaram de algum projeto em específico e querem um vídeo mais detalhado sobre uma placa ou sobre o processo de desenvolvimento de algumas dessas histórias aqui que eu contei para vocês, só deixar aqui nos comentários que eu gravo um vídeo dedicado para esse projeto, tá bom? A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!